Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Toca do Hobbit. Eu sou o Doctor e hoje, pessoal, nesse vídeo eu vou trazer pra vocês um vídeo muito legal da maior loja de brinquedos aqui da Irlanda, pessoal. É uma franquia muito grande e todas as lojas dessa franquia de loja de brinquedos são lojas enormes, são praticamente mercados de brinquedos, pessoal. Então eu vou mostrar toda a loja aqui pra vocês. O nome da loja é Smith Toys. Então pra você que vai vir aqui pra Irlanda ou vir aqui pra Europa, já sabe o nome, Smith Toys. Eu vou deixar o link, né, da loja aí na descrição e também o endereço dessa daqui que eu estou nesse exato momento. Então chega de enrolação. Já se inscreve aí no canal para receber as notificações dos próximos vídeos. Então chega de enrolação e bora pro vídeo, pessoal. E olha aí, pessoal, olha o que temos aqui, né? As novas figuras do novo filme das Tartarugas Ninja, da Nickelodeon. Meu, que da hora. Olha só, aqui temos os bonequinhos. Olha só, temos o Rocksteady aqui, Superfly aqui, o Bebop e as outras criaturas, né? Os outros monstros. Olha só, o Splinter. E o valor, olha só, R$13,99. Esses daqui, aí ó, R$13,99, vocês podem ver. E também tem as tartarugas, né? As principais, as protagonistas. Olha só, Michelangelo, Leonardo, Rafael e o Donatello. Meu, o Donatello tá muito da hora. Olha só o nível de coisas que vem com ele. Vem com um headset, uma tartaruguinha. Vem com um negócio ali pra colocar as armas. Meu, cada um deles vem, né? Com vários acessórios, né? Vocês podem ver aqui. E o preço, olha só, R$13,99 também. Tem essas daqui que custa R$13,99. E tem essas daqui, né? Que é mais brinquedão mesmo, né? Não tem tanta articulação assim. Olha só, elas são até um pouco maiores. Custa R$19,99. Bem legal. Também tem as pelúcias, né? Vocês podem ver aqui as pelúcias. Olha só, as pelucinhas aqui. Vamos ver o valor? R$12,99 essa pelucinha aqui pequena. Tem também o furgão deles, olha só. O carro deles, né? A perua, furgão, sei lá o que que é isso. Por R$49,99 o carrinho. Meu, muito da hora, né? E dá pra você colocar eles dentro, né? Ele vem com esse atirador aqui. Bem bacana. E também, pessoal, tem as armas deles, olha só. Temos aqui as armas. Olha só isso aqui eu não vi. Da hora, com a moto, meu. R$29,99. Olha só, parece que tem todos na moto. Meu, que legal. Gostei desse daqui, pessoal, bem bacana. Mas olha só, temos as armas, né, e as máscaras. Tá custando R$19,99. Vocês podem ver aqui. Bem bacana, bem legal. Olha aí, pessoal, peça aí de My Hero Academia, o anjinho lá, o Hawks, acho que esse é o nome dele. Olha só, 15 euros, ele aqui. Meu, muito, muito bem feitinho, gostei também. Olha só, um jogo aqui, 13 Dead and Dry, sei lá, que tá escrito, 10 euros, bem legal também. Olha só, algumas peças aqui, que tá bem variado nessa prateleira, tem muita coisa aleatória. Olha só, temos aqui alguns Funkos, né, esses Funkos aqui diferentes, né, que eles são... todos com cores diferentes. Esse aqui tá 7 euros. Esse daqui de Five Nights de 12 por 7 euros. Esse aqui de Cavaleiro da Lua, 10 euros. Aqui tem um de Harry Potter também, olha só. Esse daqui que vem com a camisa, R$19,99. Esses daqui, 7,77. Bem legal. Aqui tem algumas coisas de Pokémon também. Mas tem uma outra prateleira ali na frente que eu vou mostrar pra vocês onde tem mais Pokémon. E vamos dar uma olhada aqui, ó. Algumas peças bem variadas. Aqui é praticamente tudo que tá em promoção, pessoal. Nessa parte aqui, tem uma parte aqui que só tem promoção. Vamos dar uma olhada nesse aqui, que tem no Brasil também, é muito caro no Brasil esse Indominus Rex aqui. Atrociraptor, vamos dar uma olhada aqui, ó. De 60 euros por 50 euros. No Brasil isso aqui custa acho que uns R$500, esse daqui é muito caro. Vamos dar uma olhada aqui desse lado aqui, porque aqui tem coisa legal. Olha só, pessoal, as peças aqui do filme do Mario, muito bacana, R$26,99, filme do Mario. Temos esse Bowser aqui, super bacana também, R$34,99, muito bonito. Olha só, esse Mario aqui, Mario Kart, no controle remoto, né, que você controla ele, por R$49,99. Olha só, esses playsets aqui, pessoal, do Castelo do Bowser e do Barco do Bowser, €39,99. €39,99, pessoal. E não tem só Mario, não. Olha só, vocês podem ver aqui, ó. Tem muita coisa do Mario. Não tem só Mario não, pessoal. Tem também Sonic, que é bem bacana. Olha só, vamos dar uma olhada aqui nesses sets aqui, que eu acho bem da hora pra você montar a fase. Olha só, R$24,99 e o outro é R$17. 17 euros. Bem bacana. Temos aqui as pelúcias também do Sonic, que tá 10 euros. Esse setzão aqui, ó, pra você montar a fase completa, 24,99.
€49. Tem também o do filme também, pessoal, olha só. Esse aqui do filme, R$49,99. Olha só, Fantasia do Sonic, é bem bizarro, olha só, gente, que coisa bizarra. R$22,99, bem da hora. Olha só, pessoal, Transformers aqui também. Vamos dar uma olhada básica no Transformers, olha só. R$19,99, R$24,99, R$26,99. R$12,99, R$21,99, R$17,99. Essa daqui é a base dos preços, né? Vocês estão vendo aí na tela aí. Se quiser é só pausar pra ver. Aí, ó. Bem bacana. Outros brinquedos de outros jogos, pessoal, temos aqui Minecraft. Olha só esse martelo aqui do Minecraft. O arco e flecha. O arco e flecha, pessoal, tá R$34,99. Olha só a espada. Achei bem da hora também. O material é um plástico bem duro, tá? Vamos ver o preço aqui. €10, pessoal. €10 a espada. Tem também essa espada aqui do Link, que é bem da hora. Olha só, R$14,99 essa espada aqui do Link. Achei da hora também. E olhem só isso daqui, pessoal. Pra quem aí é fã de Five Nights at Freddy's, temos aqui algumas figuras do Five Nights. Essa aqui tá €9. Essa daqui, pessoal. Essa aqui do novo jogo do Five Nights tá €14,99. E essas daqui que desmonta, né? Tá R$19,99. Tem vários modelos aqui, ó, dos personagens de Five Nights. Bem da hora. E aqui, pessoal, também tem mais peças de Tartarugas Ninja. Essas daqui que são maiores, olha só. Que o preço tá aí, R$34,99. Olha só, pessoal, cheguei aqui na parte de Star Wars. Vamos dar uma olhada aqui, ó, nesses daqui da Hasbro. Tá R$30,99, olha só, R$30,99 esses daqui. Esse daqui tá R$15, né? Esse aqui R$15, esses daqui R$30,99. Olha só, temos aqui esses daqui mais infantis, aqui, que vocês estão vendo. Os sabres de luz, né? Vocês podem ver aqui. Vamos ver o valor, R$27,99 os sabres de luz. Tem esses também mais simples, que tá R$4,99. Esses daqui mais simples, R$4,99. Aqui, olha só, Baby Groot aqui. Olha só, tem a navezinha da Leia. Meu, que da hora, navezinha da Leia. Tá R$58,99. E tem também essa miniatura aqui, pessoal. Que lembra, não sei se vocês vão lembrar, mas teve um vídeo que eu gravei na feira Abrim do ano passado. Não, na feira Abrim desse ano, lá no Brasil. Mostrando o lançamento dessas naves aqui, que vem com as miniaturas. E lá eu mostro a maioria das naves pra vocês. E olha só, aqui temos aqui a nave do Nando por R$19,99. Meu, muito barato. No Brasil custa o quê? Uns 300, 200 reais isso daí. Olha só, máscara aqui do Darth Vader. O valor tá aí na tela. R$34,99. Olha só, aqui tem coisa da DC, né? Vamos dar uma olhada nas coisas da DC. Olha só, do novo filme do Flash. R$19,99. O preço tá aí na tela, né? Que vocês estão vendo, né? O Besouro Azul, R$11,99. Fantasia do Batman, R$22,99. Aqui, ó, peças do filme. Olha só, valor, R$26,99. Olha só, rádiozinho do Batman, R$24,99, pessoal. E aqui é praticamente dinossauros, né? Jurassic Park. Olha só essa T-Rex aqui, que da hora. Muito legal, pessoal. R$29,99. Bem bacana. Olha só a máscara, que no Brasil custa caro. Custa, acho que uns 100 reais. Aqui tá por, acho que R$44,99, né? Eu acho, R$44,99. A máscara é eletrônica. E também tem outros tipos de dinossauro aqui, tipo, olha esse daqui, é um tripack, que vem três dinossauros. Esse daqui, que não tem no Brasil, se não me engano, muito bacana, tá R$29,99, bem legal, pessoal. E olha só essas pelúcias, que fofinho, muito bonitinho, R$11,99. Gente, olha o que eu encontrei aqui na seção de Harry Potter, o xadrez do Harry Potter. Gente, meu sonho quando eu era pequeno era ter esse xadrez. E olha só, ele tá aqui, ó, R$52,99 esse xadrez aqui do Harry Potter. Muito legal, eu tô querendo muito levar ele, mas eu não posso levar agora porque eu tô sem dinheiro. Outras coisas de Harry Potter também aqui, pessoal, temos as fantasias, né, com as varinhas, a fantasia do Harry. Temos aqui as varinhas, essas daqui são pequenininhas, né, mais infantil. Tem essa daqui que é maior, que é a varinha mesmo, do tamanho real dela, olha só. A infantil tá R$13,99 e essa daqui tá R$24,99, essa daqui da Hermione Granger. E tem também essas daqui, pessoal, que eu achei bem da hora. Não é nem varinha, é as miniaturas das criaturas. Olha só, são as criaturinhas. Aí pode vir essas criaturas aqui, ó. Olha só, bem da hora, e tá? €8. Achei baratinho até, pessoal, bem baratinho mesmo. Olha esse daqui, são chibizinhos, muito bonitinho. R$14,99, pessoal, bem bacana. Olha só algumas peças aqui do novo filme do Avatar. Avatar, o negócio da água lá. R$39,99. Esse daqui muito bacana, a armadura aqui, o andador, muito legal. Olha, algumas peças aqui de Demon Slayer, pra quem gosta de Demon Slayer do anime. Olha só, temos aqui a Nezuko, tá R$29,99. Temos o protagonista, né, Tanjiro,
R$29,99. E tem também o Zenitsu, que tá R$29,99 também, pessoal. Bem bacana. Olha só, também tem os sets aqui deles com as magias. Olha só essa aqui com raio, R$19,99. Bem bacana. E essa daqui, grandona, pessoal. Olha só que lindo, R$49,99. Aí, pessoal, mostrando pra vocês um pouco aqui de Marvel. Olha só, tudo isso aqui é Marvel. Gente, não tem muita coisa, tem muita coisa antiga aqui. Tipo coisas dos Vingadores, Ultimato, Vingadores Guerra Infinita, Pantera Negra 2. Tem muita coisa antiga aqui, pessoal. Olha só, essa aqui é novidade, R$29,99. Esse Miles Morales aqui, do filme do Spider-Man, do Spider-Verse 2. R$29,99. Da última vez que eu vim aqui tava mais barato, tava R$22, mas agora tá R$29,99. E é isso, gente, olha só. Filme do Homem-Aranha, setzão aqui, ó, com vários personagens dos Vingadores. Marvel Legends, R$29,99, pessoal. Vocês podem ver aí, ó, R$29,99. Vou lá. Lembrando, pessoal, não se esqueça de dar o like, não se esqueça de se inscrever no canal também, porque isso ajuda muito o desempenho do canal. Então, se você tá vendo esse vídeo, se você tá gostando do vídeo até agora, não se esqueça de dar like. Olha aí, pessoal, Pokémon. Esse setzinho aqui que vem vários personagens, R$39,99. Esse daqui que vem menos, R$31,99. Esses daqui, pessoal, são diferentões, são meio dourados e tal. Dourados não, são meio brilhosos, R$33,99. Esse daqui, grandão aqui, articulado, R$24,99. Tem também esses setezinhos aqui, ó, vocês podem ver, ó, R$24,99. Esse daqui, R$31,99. E também tem as pelúcias, né? As pelúcias eu tô passando aí na tela, vocês verem o valor. O valor tá aí, ó. Baratinho até, pessoal. Também tem esses daqui, pessoal, olha só. O valor tá aí na tela, né? Vocês podem ver, se quiser, pausa o vídeo e ver o valor. Esses daqui são mais simplesinhos, né? Tá até que baratinho. E olha aí, pessoal, estamos aqui na parte de Lego. E olha só, Lego aqui de Minecraft. Olha só, esse aqui que monta o Golem de Ferro, né? 104 euros. Gente, Lego é caro em todos os lugares do mundo. Olha só, o valor tá aí na tela, 74 euros. Esses daqui menorzinhos, R$16,99, R$21,99 e R$26,99. Vocês estão vendo aqui, ó, o valor tá aí na tela. Isso aqui não é Lego, né? Mas achei bonitinho até, do Titanic, R$11,99. Aqui também vende, pessoal, esses expositores aqui, ó, para você colocar os bonequinhos Lego. E ele custa R$76,99. Olha só, pessoal, Lego Seed. Pessoal, o valor tá na tela. R$49,99, R$44,99, R$52,99. O dos veículos aqui, R$16,99, R$18,99, R$15,99, R$17,99. O valor vocês estão vendo aí na tela. E aqui, pessoal, tem uma demonstração, né, de como é eles montados. Olha só. Tem um DeLorean ali no fundo, que tá $199,99, quer dizer, euros. Esse daqui, pessoal, da Fórmula 1, 154 euros. Olha esse daqui, da torre aqui, da Marvel, com vários personagens, olha só. Vários personagens do diário, né, do dele diário, Bugly diário, né, tá aqui. Esse daqui, pessoal, da mansão, né? O Santo Santorum do Doutor Estranho. A caixa, né? Só tá a caixa aqui. R$189,99. Também tem outras caixas aqui, desses megas aqui. Olha essa aqui de Esqueceram de Mim. Quase 300 euros. Bem bacana. Olha esse trator aqui, sei lá que é isso. Quase 400. Bem bacana também. Olha aí, pessoal. Barbie, né? Vamos dar uma olhada aqui nas Barbies. R$12,99, essas daqui, olha só, R$12,99, R$12,99, várias Barbies aqui, temos um Ken também, R$12,99, olha só, outros Kens aqui, R$13,99, R$12,99, R$12,99, também. Gente, essa loja é gigante, tem vários e vários e vários corredores, ela é muito grande, tem muita coisa diferente, pessoal, muita coisa diferente mesmo. Olha aí, pessoal, Sylvanas Families, que no Brasil custa uma nota, esses bonequinhos aqui bonitinhos. Olha só, R$26,99, R$19,99, R$19,99, R$17,99, olha só, o preço tá aí na tela pra vocês. Tem vários, pessoal, vários, olha só, vários, vários, vários.
Olha só, ali embaixo tem os veículos, né? Veículos e outras coisinhas, né? Olha só, um carrossel aqui, R$17,99, o trenzinho, R$22,99. Aqui também tem, olha só, as casinhas, né? Olha só, casinha, €79,99. Essa daqui pequenininha, €29,99. Os veículos também, vocês estão vendo aí na tela o valor. R$21,99, R$24,99, isso aí. Olha só, pessoal, bonequinhos da Bluey, aquela animação fantástica que tem na Disney. Olha só, temos aqui o playsetzinho com os personagens e vem na maletinha aqui da Bluey. Cadê o valor? Cadê o valor? R$29,99 esse daqui, que vem com a família, né? E a priminha deles, né? Muito bacana. Olha só, tem aqui outros produtinhos de Bluey. Muito legal, olha só. O preço tá aí na tela, né? Se vocês quiserem ver, é só pausar. A casa deles, bem daorinha. Não tem os personagens avulsos, né? Eu não tô vendo aqui, parece que acabou. Mas é isso aí. Uma coisa que eu acho também da hora, pessoal, são essas miniaturas de criaturas aqui, pessoal. Olha só. Lembrando que também tem criaturas mágicas. Olha só, o preço tá aí na tela. Essas criaturas mágicas aqui. E tem os dinossauros, pessoal. Olha só. E são mega realistas, né? Vocês podem ver aí que eles são ultramente realistas, muito bacana. E também não tem só dinossauro criatura, também tem animais, olha só, girafa, rinoceronte. Aí, pessoal, representando o Brasil, ó, tamanduá, muito bacana, hipopótamo, gorila. E tem vários tipos de criaturas. Olha só, até pinguim, pessoal. E é muito realista, muito bem feito mesmo. Esse daqui é para colecionador. Olha só, que bonitinho, pessoal. Elefante. Que é praticamente cavalos, né? E o valor tá aí na tela. Muito legal. Gente, olha que legal esse setzinho aqui do Mario. Com alguns dos personagens. Muito bacana. O preço tá aí, ó. R$24,99. Gente, não é só brinquedo. Tem muita coisa diferente aqui. Como produtos gamers, né? Como videogames, controles. Os próprios games também. Tem muita coisa diferente nessa loja aqui. E ela é muito grande. Olha só, pessoal. Pra vocês que querem saber quanto custa um PlayStation 5... Tá aí o valor, olha só, vou até dar um zoom aqui pra vocês. €469,99, pessoal, um PlayStation 5, olha só. Ou 500, né, aquele ali tá 500. Olha aí o preço, R$449,99 aquele ali. Olha só, temos também os VR, né, de PlayStation. Olha só o valor, quase 600 aquele ali. É, praticamente 600, pessoal, praticamente 600 o valor. Olha só, temos aqui também o volante, né, e os pedais. €269,99, bem bacana, olha só. Xbox, vamos dar uma olhada ali no Xbox. Xbox, pessoal, o valor tá aí, ó, R$559,99, o Xbox, muito bacana. Olha só, Nintendo Switch, esse daqui novinho, R$364,99, pessoal, muito bom. Olha aí, pessoal, o Quest, né, que é o VR para computador, R$369,99, muito bacana. E também tem games, pessoal, muitos games aqui. O valor tá na tela, né, R$19,99 a maioria. Esses daqui de PlayStation 5, bem legal. Olha aí, pessoal, jogos de Nintendo Switch, R$29,99, quer dizer, R$49,99, aquele ali é R$29,99. Esse daqui R$49,99, esse daqui R$14,99, R$29,99. O preço varia bastante, pessoal, mas essa daí é a faixa, né? Praticamente, essa daí é fácil. Gente, olha só isso daqui, aqui na saída. Essa mega casa aqui de madeira, pessoal, que no Brasil deve custar uns R$2.000. E aqui, olha só, €199,99. Bem legal. Então é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo aqui da Smith Toys, né? Uma das maiores lojas de brinquedos aqui da Irlanda. Não esqueça de dar like, dislike, comentar aí nos comentários e se inscrever no canal. Se inscrevendo ajuda muito e dando like ajuda muito também. Não esqueça também de seguir as redes sociais do canal que estão passando aqui na tela e aí na descrição. Lembrando que na descrição tá tudinho sobre essa loja. O endereço, o nome, o site, tá tudo aí certinho. Então é isso aí, pessoal. Fiquem com mais vídeos e tchau, tchau.